O Ministério da Saúde confirmou a relação do Zika vírus com a microcefalia. Já são investigados 3.448 casos no Brasil. E nós vamos falar com o Dr. Leandro Couturato, que vai nos explicar qual é a recomendação para as mulheres que estão gestantes, porque há a possibilidade de infecção do feto. A recomendação ela é muito clara. Cada vez mais aí com essa epidemia que estamos tendo aí do vírus e associado aí aos casos de microcefalia, a ideia é você sempre estar fazendo o uso dos repelentes. Né? O repelente você pode usar ele sem nenhum problema ao longo de toda a gravidez e de forma repetida. Se você tiver dúvida de alguns locais onde você pode ter uma contaminação um pouco maior, usar blusa de manga comprida, calças, tentar se prevenir da própria picada do inseto que teria, do Aedes aegypti, que estaria transmitindo aí o Zika vírus e, por consequência, a possibilidade da microcefalia. Mas a ideia é você fazer o uso constante dos repelentes, às vezes, se for necessário, de protetor solar, passa-se primeiro o repelente para depois você passar o protetor solar. Mas é muito importante essa atenção das gestantes para a gente tratar de vez e diminuir a incidência que tanto vem assustando o nosso país. Muito obrigada, doutor. Jaqueline Casanova para a TV Câmara, o canal do Legislativo.